Você poderia me responder por que a PEC não passou na comissão? Não houve alterações. Não houve alteração, não. Você da imprensa sabe, tá? É porque o ministro Barroso foi para dentro do parlamento, reuniu-se com vários presidentes e líderes partidários e no dia seguinte a maioria das autoridades passaram a trocar os integrantes da comissão e trocar para botar gente para votar contrário. Isso é democracia? Com que interesse? Eu quero saber qual o poder de persuasão do senhor Barroso. O que, que ele tem que ele olha nos olhos da pessoa e atrai? Por que não diz para mim o que ele falou lá? Quem sabe ele me convença? Agora vamos acabar com essa dúvida. Senhor ministro Barroso, vamos acabar com essa dúvida. Qual o problema do voto impresso? Tá com medo de quê, ministro Barroso? Do voto, da democracia? Ele não é dono do mundo, não. E eu não posso admitir ameaças dele. Tá, como vejo ali, se é verdade, eu não sei, veio da mídia, inelegível. Peraí, o cara roubou a nação, roubou tudo. Condenado em três instâncias. De repente ele é reabilitado. Vai concorrer, vai bater um pênalti sem goleiro? Isso não vai acontecer. Nós exigimos eleições limpas, democráticas. Talvez, né, parece que tem um ato para 7 de setembro, na Paulista, eu estou estudando a possibilidade de ir para lá. Será que se botar 1 milhão de pessoas na Paulista não vai ser o suficiente para mudar de ideia? Nós devemos lealdade ao povo brasileiro ou não? A quem o senhor Barroso deve lealdade? Não, é ao povo. E para despedir aqui... Aquela cadeira minha é muito cobiçada. É uma desgraça você estar nela. É dolorido, é triste, é difícil. Você quer fazer a coisa certa. Mas não esqueça uma coisa. Os interesses no Brasil vêm de fora também. Se, suponha, um grande país colocar na minha cadeira alguém que tenha simpatias por esse povo, vocês todos podem esquecer o Brasil. Que isso aqui será apenas um fazendão daquele país. Muito obrigado.